Vamos com o Alexandre Colim, direto da nossa redação. Enrabixamento de veículos na Rondon. O povo anda cheirando escapamento um do outro muito perto, né, Colim? Ah, provavelmente tenha sido essa uma das razões, viu, Rodrigo? Engavetamento, portanto, e aí os motoristas, isso acontece com frequência nas rodovias, viu, Rodrigo? A motorista ar que vai logo atrás acaba não guardando uma distância mínima. Há especialistas que dizem que você precisa manter 5 metros, etc., 10 metros. Pode ser a distância que for, desde que você tenha tempo de reação. Se você não tiver tempo de reação, enfim, se você tiver 50 metros vacilando, enfim, lamentavelmente vai acontecer algo muito mais sério. Você está vendo ali, ó, quatro veículos envolvidos, bem na entrada ali da cidade de Agudos, Rodrigo, dá uma olhada só, danos bem significativos, hein? Engavetamento, portanto, tem um carro de luxo ali no meio, dá uma olhada na dianteira. Não deu nem para identificar que veículo foi aquele. O Export, um pouco mais à frente, enfim. E aí, um dos motoristas, 5h40 da tarde, Rodrigo, bem na entrada ali da cidade de Agudos, sempre há um certo movimento nesse horário, né enfim, ali na entrada da cidade. E aí, um dos motoristas acabou apresentando ferimentos leves. Você viu ali a unidade de resgate da concessionária que administra esse trecho da rodovia Marechal Rondon? Recebeu os primeiros, socorro, os primeiros socorros, nada de mais sério com ele, porém, os danos materiais que foram registrados em razão desse engavetamento às 5:40 da tarde de ontem, na entrada da cidade de Agudos. Rodrigo.